Um violoncelo, uma flauta, um teclado e uma bela voz entoando cantigas conhecidas das crianças, mas com uma roupagem diferente, criada por ninguém menos que o compositor Heitor Villa-Lobos. As pessoas pensam, ah, então um concerto, música de concerto é para os entendidos, para as pessoas mais velhas ou para os alunos mais velhos. Não, a gente tem que começar com a base, né? Com a primeira infância. Eles merecem o que a gente tem de melhor. O tradicional palco é substituído por uma roda de crianças para gerar a proximidade e a interação com a música. Palma, palma, palma. Assim foi essa tarde diferente para os alunos do CEMEI Evangelina em Goiânia. Um concerto especial dedicado exclusivamente a essa turminha. E é claro, eles se renderam. Dançaram, cantaram, se divertiram. Encantar. Essa é a principal proposta dos idealizadores do projeto criado no Rio de Janeiro para democratizar o acesso à música. Goiânia é a segunda capital brasileira a receber a iniciativa. E por aqui, o projeto conta com a participação de artistas, músicos e professores goianos. Segundo a coordenadora técnica do projeto Concertante, o objetivo é proporcionar às crianças da primeira infância novas formas de ouvir, ver e sentir a música e tornar a musicalidade um instrumento presente na educação das crianças. Não trabalhamos no palco. A gente tem sempre essa proposta de ficar próximo da criança, porque também estamos muito acostumados a ouvir pela internet, pelo computador, pelo celular. E aqui você tem o som do instrumento chegando a você, você sente a vibração dele. É maravilhoso. Os pais também foram seduzidos pela melodia e elogiaram a iniciativa. Culturalmente, para a gente é muito importante, para o aprendizado deles. Sempre está participando, né? Para eles desenvolver mais. Muito importante ensinar as crianças a aprender as músicas, conhecer os instrumentos. Muito importante mesmo na educação delas.